E aí galerinha, bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo para quem vai assistir o vídeo nesses horários. Eu vim aqui dar mais uma dica para vocês. Está aqui meu ventilador do ar-condicionado. Meu carro é um Logan 2018. O que aconteceu? Eu liguei o ar-condicionado do meu carro, aí começou a fazer um barulhinho na hélice. Eu sabia que era na hélice. Eu procurei vários vídeos explicando, mas só que no meu é diferente. Meu modelo ser mais novo. Aí o que muda é isso aqui, ó. Remover aqui a moldura da coluna, que é um movimento só você fazendo de cima para baixo, para localizar esse parafuso aqui, ó. No meu caso são um parafuso, dois parafusos, aquele lá, três parafusos e um aqui no comando, lá, aquele lá, quatro parafusos. Removi aqui a mídia. Muito explicou que tem que tirar o Desculpa aí, veio uma pessoa aqui falar comigo, eu tive que pausar o vídeo. Sim. Aí a maioria disse que tem que arrancar o painel, mas isso é mentira, pessoal. Só afastar ele um pouquinho, uns 7 centímetros. Eu mesmo coloquei um negócio aqui para segurar, para ele não voltar. E puxar ele para baixo. Que no vídeo que eu tava pesquisando só tinha do ventilador deles, tinha um parafuso. Meu não é encaixe, que é o modelo mais novo. O que acontece? Você pressiona aqui para dentro e gira para baixo e puxa que ele vem. Que ele trava aqui, ó. Tá vendo? Trava aqui, ó. Pronto, pessoal, resolvido o problema. Aí dentro dele tem uma folha, uma tubulação. Eu arranquei a folha, tirei do local, que eu pensei que tava aqui dentro, mas não, tava na tubulação. Quando eu arranquei o ventilador, não vi nada anormal. Tá tudo normal. Aí quando eu coloquei a mão na tubulação, tem uma folha. Ela está até aqui no chão, não sei nunca ela parou, mas tava por aqui. O que acontece, né? Quando você liga o ar externo, ele puxa a sujeira todinha para dentro. Aí exclusivamente puxou a folha que ficou na tubulação. Pronto, pessoal, o processo é bem simples. Remover a moldura para tirar esse parafuso aqui. Acredito eu que nem precisa tirar, que eu acho que fosse esforçar um pouquinho ele ia. Mas eu tirei por precaução, né? Para fazer esse movimento aqui mais livre. E pronto. E puxei o ventilador, vou limpar com a tubulação e chapa pro louro. Sim, eu procurei saber desse serviço aqui, quanto é que custaria. O rapaz disse que tem que tirar o painel, que é mau trabalho. Isso aí ficava em torno de 300 para 500 conto. Aí, uma besteira dessa você mesmo pode fazer, viu? Não é complicado não. Quem tiver com dúvida aí, só falar comigo. É bem simples. Minha área eletrônica é rede de computador, mas eu rodo como aplicativo. Porque aqui para sobreviver no Brasil, a gente não consegue, né? A gente aqui sobrevive, no caso, não vive. A gente tem que se virar nos 30. Mas as coisinhas assim eu mesmo resolvo. Quem quiser pagar, né? Aí que tá de vocês. Que eu não tenho condição de pagar R$ 500 não pra tirar uma folhinha não. Prefiro mesmo pesquisar, senão como o carro é meu, eu mesmo vou procurando saber as partes mais fáceis de remover as coisas. E pronto, se eu não conseguir, nas últimas que eu levo para um especialista na área, né? Pronto, é isso aí, pessoal. Acredito eu que entrou por aqui a folha. Tá chegando a tubulação, não sei como, mas entrou. Pronto, pessoal, é isso aí.